Não faça isso, não! Vamos acabar com essa porra! Cala a boca, sua puta! Vem pra cá! Here was Giovanna and Marcelo. Caralho! What the hell were they about to do to him? Queima, viado! Marcelo! Filho da puta! Você tá fugindo, gringo! You bastard! Giovanna! It's gonna be okay. No, you don't want to do that. Come on.